essencialmente trabalhar a dois níveis, no nosso caso sub-19, valorizar jogadores e fazer uma equipa competitiva, que são as duas coisas interligadas. Valorizar jogadores, como fizemos o ano passado, que promovemos muitos jogadores, quer em treino na equipa A, quer aos sub-23, e que este ano muitos transitaram para a nossa equipa de sub-23, é tentar fazer o mesmo e voltar a fazer uma equipa competitiva, que compita no campeonato, que conquiste coisas, e as duas coisas estão ligadas, porque para valorizarmos os jogadores temos que ter uma ideia de jogo rica, e quanto mais rica for, mais vamos valorizar os jogadores, e mais fortes vamos ser também na competição, porque são estas duas vertentes. Neste momento ainda é muito difícil termos a certeza exatamente aquilo que vai acontecer, porque as equipas ainda se estão a reformular, há às vezes muitas mudanças nestas equipas. Nós somos, por exemplo, uma equipa quase com jogadores novos, pouca gente que tínhamos cá o ano passado, também em construção. Acredito que o Gil Vicente, que tem alguma estabilidade nos jogadores do ano passado, mas também em mudança, em construção, e por isso ainda é muito difícil prever. Aquilo que eu prevejo é um jogo equilibrado, competitivo, que nós vamos tentar impor a nossa ideia de jogo, que é uma ideia de jogo dominante, a tentar instalarmos no meio campo adversário um jogo ofensivo, de muitas combinações, muita ligação entre os jogadores. Agora, não sabemos exatamente tudo aquilo que podemos esperar de cada adversário neste momento, ainda estamos todos ainda numa fase inicial de perceber que armas cada adversário tem, que equipas é que estamos todos a construir, como é que estamos nesse nível, e mais daqui umas 4 ou 5 jornadas já teremos todos mais ideias daquilo que é cada equipa. Do nosso aspecto, procuramos obviamente lutar pelos 3 pontos, queremos ganhar os jogos, que é para isso que nós trabalhamos, meter já em jogo as nossas ideias de jogo e lutar pelos 3 pontos. Devemos esperar uma equipa neste momento em construção, mas que vai dar tudo em campo pelos 3 pontos. Num campeonato duro, competitivo, como eu disse, em que, apesar de haver sempre 4 ou 5 equipas teoricamente mais fortes, os jogos da maioria deles são muito equilibrados, qualquer equipa pode tirar pontos a qualquer equipa. Nós podemos esperar muito trabalho, muita ambição, muita vontade de crescer enquanto jogadores, equipa técnica, enquanto coletivo, de defender as cores do Vizela, como temos vindo a tentar defender há algum tempo, e uma equipa que vai, pode jogar bem ou mal, queremos que jogue bem, mas quando não jogar bem, que vai deixar tudo em campo e que vai a todos os campos, de certeza absoluta, jogar olhos nos olhos. Foi assim que nós fizemos o ano passado, até na fase de campeão, que era a estreia para o Vizela, fomos jogar olhos nos olhos com todos os adversários, e é isso que podem esperar de nós, com mais ou menos dificuldade. Vamos usar olhos nos olhos, não porque nos achamos superiores a ninguém, mas também nos achamos inferiores, e temos muita ambição de conquistar pontos, conquistar jogos e ir para cima e lutar para aquilo que nós queremos. O ambiente da equipa está bom, temos um grupo que somos todos como uma família. Sim, como disse, tivemos muitas mudanças desde o ano passado, temos praticamente uma equipa nova. Toda a malta que veio é malta que ou já conhecia o Vizela ou já ouviu falar, já nos conhecíamos de alguns sítios, então foi mais fácil. Desde o primeiro treino, desde a pré-época, que entendemos todos muito bem. Podemos esperar uma equipa muito forte. Temos bons jogadores individualmente como coletivamente. Vamos fazer jogo a jogo, mas sempre com o intuito de ganhar e de representar melhor este clube. Bora.